Quais são os seus maiores medos? Fracasso. Medo de viver numa ilusão. Aspectos da vida que precisam ser mudados. Confiança. O que você pretende com esse curso? Evoluir, fluir, desamarrar algumas partes da minha vida. O que você mais teme que as pessoas descubram sobre você? Sobre a minha insegurança, minha vulnerabilidade, minha falta de conhecimento, minha falta de paciência. Maior temor sobre você mesmo. Perceber que vivo numa ilusão. Que sou capaz, que não sou bom o suficiente. Perdido. Qual a maior mentira que você já contou pra você mesmo? Que eu não dou conta. Que eu não consigo.